tudo bem? Meu nome é Sofia, você é minha irmã? Sally! No vídeo de hoje eu serei a babá da minha irmãzinha por um dia. Sofia, a mamãe precisa sair. Você vai ter que ser a babá da Liz por um dia. O quê? Sim, mamãe, deixa comigo. Vai. E agora? Já sei. Vamos tomar banho. Eu tô comendo doce. Tá, por isso que você tá pensando. Licença. Vou pegar o meu. Licença. Eu vou escolher esse que é bem bonito e esse. Ui. Qual líquido que você quer? Eu não quero esse porque eu não sou. Vamos, Sassá, vamos. Tá bom, vamos. Pronto, Lilica, você já está de banzinho tomado e linda de pijaminho. Não, linda não, princesa. Tá bom, princesinha Sofia. Não, princesinha Liz. Prontinho, Lilica, vamos lá jantar? Cupcake? Mas tem que jantar primeiro. E também não tem cupcake. Mas eu quero. Mas vamos. Tá. Prontinho. Tudo preparado pra me fazer um espaguete. Maravilhoso. Agora está gostoso. Se eu não gosto. Delicioso! Eu acho que ela vai gostar. Tá bom. Nossa, eu tô com uma fominha. Tá pronto? Prontinho, Lícia. O macarrão já está pronto. Parabéns, Liz, você comeu tudo. Eu tô com soninho. Então vamos lá dormir. Ai meu Deus, o que, que eu tenho que fazer agora? Ser babá não é nada fácil. Ai, já sei, fazer mamadeira. Ufa, agora que a Liz dormiu, eu vou ligar pra mamãe pra saber se ela já está chegando. Eu tô muito cansada. Oi, mamãe! Tudo bem? Sim! Como que estão as coisas? E a Liz? Já dormiu, eu tô exausta. Daqui a pouco é eu que vou dormir. Oi, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado muito. Deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe com todos seus amiguinhos. Tchau, até o próximo vídeo.